permanecerem nesse curso avançado, os ETs vão se tornar uma ameaça direta ao campus. Encontrar uma forma de abrir o portão. Dispositivo eletrônico portátil detectado.
detectado. Tudo limpo. Repito, o prédio está seguro. Deve ter mais deles por aí. Verifique o interior e eu peço pro pessoal do Henry proteger o perímetro. Dispositivo eletrônico portátil detectado. Você deve estar chegando perto de um pequeno museu. Certifique-se de que ele está limpo. Tem plena luz do dia? Cessa o papo e vai olhar.
sinal ativo detectado. Perfeito. Sincronize o sistema com o Isaac e vamos torcer para ter uma ideia melhor do que eles estão planejando. Merda. Os herdeiros transformaram o memorial em uma base. Tem uma área debaixo de você com segurança reforçada. O Isaac não consegue acessar os dados neste local. Fique bem alerta. Você não sabe no que está se metendo. Alpha, Charlie, matem os malditos! Bravo, leva o resto dos projéteis de morteiros para os túneis! Cuidado com a munição! Quer matar todo mundo aqui? Ouviu isso? Ai, foda-se essa merda. Eu não vou morrer pra ajudar na contagem de munição. DC-62 detectado. Atenção. O Isaac identificou armas químicas. Não podemos deixar os herdeiros fugirem com isso aí. Você vai ter que encontrar uma maneira de fechar aquele túnel. Seus merdas inúteis! Por que vocês não isolaram a área? Continuem levando os morteiros e defendam a posição! Anda acompanhando as notícias, Anton? Não, me dá nojo. Meu pai estava em Saigon em 75. Ele falou sobre esse tipo de coisa. Começo do fim. Mas ninguém está pronto para admitir. Porque eles não estão prontos para sobreviver. É para isso que precisam da gente. Quem pensa desse jeito vai ter uma bela surpresa. Tá pensando em ir embora? Ah, não, eu vou ficar. Preciso cuidar dos meus homens. O resto pode virar sozinho.
conseguiu recuperar o corpo do primeiro sargento? Quase inteiro. Quando encontramos ele, já tinha cortado a cabeça. Como um troféu? Não faço ideia. De acordo com os planos que o Isaac descobriu, podemos trancar a porta do túnel a partir do centro de controle. Assim eles não vão conseguir transportar os morteiros carregados de DC-62. Isso deve impedir que eles consigam mais desses morteiros. Acham que fechar o túnel foi uma boa ideia? Vão se fuder! Acabaram de se prender aqui com a gente. Vamos acabar com vocês. Bom trabalho. Já pode ir subindo de volta. A equipe do campus já se posicionou dentro do Memorial.
Se você não tivesse dado um jeito neles, agente, sei que eles teriam usado as armas em nós. E teríamos acabado como o castelo. Nós estamos muito aliviados de ter você do nosso lado. Obrigado. Hoje nós demos um duro golpe na infraestrutura dos herdeiros. Confiscamos uma gigantesca reserva de armas químicas e eliminamos a fortaleza deles perto do campus. Você devia se sentir orgulhoso. Salvou várias vidas hoje. Detectado.